encontrei foi ontem, porque já me levaram. Já me sustentaram. Minha vez, seu filho, doutor. Eu vou pula aqui pra você passar. Aperta aqui. Aqui é. Tá bom. Aqui. Deixa eu poder passar aqui. Acho que eu vou pegar uma vez.
falar pra vocês, né? A pior parte. Quer ver? Olha ele, olha o monstro, viu? Que ele mata, você viu? Pega aqui, pega aqui. Você tá ficando feio? Minha filha, eu canto, mano. Se fez no meu colo, como é que você viu como ele se meteu também? Não sei, viu? Não tem mais.